Bem, pessoal, a BQ1 causa a primeira morte aqui no estado de São Paulo, né? A gente fez um vídeo aqui recente mostrando que a BQ1 chegou. Foi Rio de Janeiro, a Fiocruz deu o primeiro anúncio dela ter chegado aqui no Brasil. Aqui em São Paulo também já tem cinco estados que já confirmaram a BQ1. Você vê que foi muito rápido, né? Coisa de uma semana, né? E já tem a primeira morte da BQ1 aqui em São Paulo. Lembrando, né? O que a gente tem de dados, né? Em especial da Europa e dos Estados Unidos, a BQ1 mostrou sim dominar, né? Pra você ter ideia, uma subvariante que está falando muito pouco, agora já representa, né, dos dados do OMS, 10% das amostragens que eles fazem acabam sendo BQ1, então muito provavelmente ela vai dominar. Muitos falam até muito com a XBB que está lá na Ásia, né? Mas o fato é que ela pega rápido, né? Não aumentou, pelo menos dados da França e outros países, aumento de mortalidade proporcionalmente, né? Tipo, ah, vai matar mais do que as outras, não parece acontecer isso. E nem internar mais também. Então, quanto à gravidade, não aparece ter uma grande modificação. O que a gente vai ficar atento é, como qualquer subvariante, como aconteceu nas últimas ondas, né? Parece reprise até do que a gente falou do ano passado, né? Quando começou a Ômicron, tudo isso, né? Ela pega mais, não aumentou mortalidade, né? Mas também não dá para dizer que ela é mais leve. E a característica da BQ1 é que é uma modificação lá da BA5, né? Então, as características bem semelhantes, mutação em pontos-chave, né? Com pegar mais fácil, tudo isso. Da vacina, a gente ainda não tem dados. Muitos acreditam, né, que a gente começando a fazendo a vacina aqui no Brasil já está até autorizada da Pfizer, né, modificada para Ômicron, né, que poucos lugares estão aplicando. Estados Unidos, Europa, alguns lugares, aqui no Brasil ainda não. A gente consiga proteger ela. É muito provável, né? Porque apesar de ter algumas mutações, a vacina específica para Ômicron já vai cobrir mais, tá bom? Então, primeira morte aqui em São Paulo, né, da BQ1, e vamos observar. Qualquer mudança, eu falo para vocês. Espero que tenha ajudado.